Ora, muito boa tarde, sejam bem-vindos a mais uma tertúlia do Museu da Farmácia. Hoje vamos abordar, como sempre, algo ligado à coleção do Museu da Farmácia, que vai ser exatamente a farmácia portátil do Morton Stanley. E eu tenho como convidados dois amigos, novamente dois grandes amigos, o Rogério Puga e a Manuela Cantino. O Rogério já é a segunda vez nesta seleção, é sempre um prazer ter-te aqui nestas conversas. Manuela, sempre um prazer rever-te Obrigada. e a ligação que temos em termos de, enquanto museóloga, excelente museóloga, e a grande coleção que o Museu da Sociedade de Geografia tem. Hoje, como eu vos disse, é um tema que tem a ver com exploradores e a literatura de viagem, Morton Stanley. Morton Stanley é uma personagem interessante do século XIX, ele faz parte daquele conjunto de exploradores que estão ao serviço da criação dos impérios europeus. Não podemos esquecer desse lado da necessidade da criação dos impérios como fornecedores de matéria-prima para a grande revolução industrial, mas é também um dado muito importante este período, porque dá o início da investigação científica e é uma investigação muito específica, as doenças tropicais. Mas é este mundo de Stanley, é este mundo da museologia, do encontro de culturas, que eu não vou considerar, não vou colocar nem bom nem mau, mas não deixou de o ser, mas é este encontro de culturas que também e vamos falar. Eu ia começar pelo Rogério. Rogério, fizeste, e é a razão pela qual também estás aqui, também és uma pessoa interessada no Morton Stanley. O que é que tu tens para nos dizer sobre o Morton Stanley? Muita coisa, vou tentar ser mais representativo e menos aborrecido possível. O Morton Stanley é uma figura muito curiosa, no sentido de que é um self-made man, um migrante. Ele nasce na Grã-Bretanha, vai para os Estados Unidos, chegou a viver numa working house, que era dedicada às classes mais menos privilegiadas, depois torna-se jornalista e é nessa qualidade que chega a vir à Espanha, noticiar guerras, e vai à África em busca, subsidiado por um jornal norte-americano, era inglês, não é? Portanto, vai à África em busca de Livingstone, e é conhecido por isso, apesar de ele próprio ter feito várias expedições em África, e é sobretudo relacionado com o Rio Congo. Portanto, ele é um pioneiro. Não foi só como ele se apresentou uma vez num pedido de desculpa, quando manda um pedido de ajuda, perdão. Podem não me conhecer por nome, mas eu sou o homem que encontrou o Dr. Livingstone. Portanto, ele próprio se apresentava como o homem que encontrou o Dr. Livingstone. Portanto, ele chamava-se John Rowlands, não é? Henry Morton Stanley é um pseudónimo. Ele é sobretudo conhecido pela famosa expressão Dr. Livingstone, I presume, não é? Portanto, como se alguém no meio da África fosse ser tão gentleman como e preferir uma frase destas. Portanto, ele depois foi gozado logo na altura, ter-se-á, os biógrafos dele afirmam que ele terá inventado esta frase para copiar os gentlemen da altura. Portanto, ele segue o estereótipo daquilo que seria o cavalheiro inglês e tenta o copiar, como se alguém fosse no meio da África dizer Dr. Livingstone, I presume. Portanto, ele depois retratou-se no diário e noutros, mas quando a frase foi tão publicada em jornais ingleses e norte-americanos que ele depois não se conseguiu já retratar, tentou foi explicar porque é que teria tipo sido tão formal, tão cavalheiresco, quando o próprio estaria com febre. O Livingstone também estaria com febre na aldeia onde se encontrava em África. Portanto, é uma figura algo picaresca, muito interessante, peripatética. Era um viajante, e daí a escrita de viagens. Ele escreveu vários livros, nomeadamente aquele em que descreve o encontro com Livingstone. É curioso o número de mortes durante as expedições dele. Cerca de 80% dos empregados dele faleciam. Portanto, eram empresas muito custosas, que hoje nos custa acreditar como é que eles sobreviviam àquelas empresas. Portanto, é uma figura muito curiosa neste sentido. Era um jornalista, ele chegou a ser impressor, foi um homem dos sete ofícios, aliás. Foi autor de escrita de viagens, foi também um explorador e ficou famoso, sobretudo, por uma frase que talvez seja aquilo a que agora chamamos fake news, mentira. As fake news sempre tiveram um nome, foi mentiras, são mentiras.
inglês, não é? Portanto, Dr. Livingstone, I presume, que não passa de uma ficção, é um construto que ele fez para secular ao gentleman inglês, que é também retratado por um outro agente colonial inglês, ou anglófono, Rudyard Kipling, no poema Se, não é? If, onde ele faz o retrato do gentleman vitoriano, que é também um construto, não é? Portanto, foi um construto ideológico e de classe. Eu só queria salientar e reforçar um pouco daquilo que estás a dizer, porque a nossa farmácia tem essa lenda. A farmácia portátil foi utilizada exatamente nessa viagem, ou nas viagens que ele iria utilizar, mas foi exatamente nesta em que ele vai encontrar o Livingstone que a nossa farmácia acaba... Em 1871, não é? Portanto, outubro, novembro... É muito, não, é muito interessante... Quando é que se dá o encontro? Eu não ouvi, o Rogério diz... Portanto, o encontro da portanto, a viagem de 1871, portanto, ele terá encontrado Livingstone entre outubro e novembro de 1871, portanto, e em julho, no verão de 72, é que os jornais norte-americanos publicam essa famosa frase. E é curiosa essa ligação da farmácia à escrita de viagens e à viagem, porque nenhum viajante saía para fora do seu país sem uma farmácia... viagem e muitas vezes têm um médico, não é? Portanto, os viajantes nessa altura eram membros das classes mais privilegiadas e viajavam muitas vezes com a farmácia, mas ia também um médico com eles. Um desses exemplos é o Lord Byron, né, que vai para a Suíça com o seu médico e depois despede o médico que o acompanhava na viagem, e esse médico acaba por escrever o Vampiro, da Vampire, que é a primeira grande obra literária inglesa, onde um tem como protagonista um vampiro, ainda antes de Bram Stoker, portanto, mas era muito habitual, até recentemente, início do século XX, o viajante, só as pessoas mais avançadas é que viajavam com farmácias elaboradas e com um médico particular e um séquito de empregados, portanto, esta ligação do mundo da saúde, da farmácia, à literatura, ao próprio ato de viajar e à literatura, à escrita, se assim quisermos, de viagens, é muito interessante e merece ser mais investigada esta relação entre o mundo da saúde, da farmácia, a preocupação, sobretudo, em climas muito mais quentes ou até mais frios, não é? Por questões diferentes do que aquelas de onde a pessoa partia para ir ou residir, não é? Se fosse um agente colonial, ou visitar. Portanto, a malária, todas as doenças associadas a climas mais tropicais ou semitropicais, e essa questão é muito interessante, tal como a questão... E deixa-me só também dar aqui um ligeiro aconchego, porque nós estamos a falar do século XIX, mas as farmácias portáteis que nós temos do Space Shuttle, e quando nós olhamos exatamente da relação da viagem, do médico e da farmácia, mesmo hoje, na era espacial, o lado da parte científica do farmacêutico acaba por ser sempre a farmácia portátil, mas em qualquer expedição acabamos por ter sempre um médico. Portanto, esta relação profissional da presença física do médico e da presença científica do farmacêutico é algo que hoje nós podemos até assumir que claramente do século XVIII para a frente é uma presença constante. E eu ia agora passar... Ia só dizer, o que não deixa de ser curioso, em tempos de pandemia, onde já se fala da necessidade da vacina e de termos um passaporte da saúde, e quando vamos, por exemplo, para outros países mais tropicais, vamos à consulta do viajante, ou seja, não levamos o médico nem a farmácia connosco, mas já levamos a vacina tomada e a profilaxia toda feita, não deixa de ser interessante. Eu já agora aproveito para dar uma notícia em primeira mão, para dizer que as primeiras vacinas que foram administradas em Portugal já estão no Museu da Farmácia. Portanto, esse momento histórico dessa fresquinho já hoje existe no Museu da Farmácia. Estimada amiga Manuela, estas explorações, estes exploradores tinham sempre este lado da presença física, claramente, mas depois acabava por existir, vá lá, o resultado, que era pelas conferências que faziam nas sociedades, sim, de geografia,
mas também exatamente pelos livros. Da coleção e da própria existência da Sociedade de Geografia, como é que ela surge? Ela surge exatamente devido a estes exploradores ou é apenas uma sociedade que aparece do ponto de vista académico? Aparece do ponto de vista científico, de facto. Há uma pressão muito grande, como nós todos sabemos, para que Portugal assuma, em termos da geografia física, nomeadamente África, sobretudo África, e a necessidade de, no fundo, comprovar que se conhecia, em termos geográficos, essas diferentes zonas, sobretudo Angola e Moçambique, sem fronteiras marcadas ainda. Portanto, a corrida à África era qualquer coisa que foi qualquer coisa que perturbou Portugal e sentiu-se pressionado. Os anos 50, 60 do século XIX são anos de um certo queixume de que não valia a pena ter colónias, houve até propostas para vender as colónias. Nos anos 70 começa uma certa euforia, e nessa euforia vem também a pressão para que Portugal também faça expedições, viagens de exploração. E a sociedade surge em 1875, como sabemos, mas a parte científica está sempre colada. Portanto, os objetivos são bastante claros. A componente científica é fundamental para estes homens, os fundadores da Sociedade de Geografia. E desde logo se começa a sentir pressão de vários intelectuais para que Portugal não perca a corrida, porque, nomeadamente em Angola, havia já vários alemães e ingleses a fazer várias viagens de exploração. Às vezes com uma argumentação não muito verídica, no sentido em que eles queriam era ter uma percepção das melhores rotas comerciais, mas a desculpa que davam normalmente era a parte científica. E as viagens do Capelli Ivens e do Serpa Pinto, como todos sabemos, eles depois vão separar-se com objetivos diferentes. Luciano Cordeiro vai apoiar mais a perspectiva do Serpa Pinto, numa progressão rápida em termos geográficos, e o Capelli Ivens, que acabam por se encontrar com Stanley, diverge um pouco dessa perspectiva e entendem que a exploração deve ser numa determinada zona mais circunscrita e em profundidade. Portanto, há logo ali uma ruptura. A Sociedade de Geografia não tem grandes coleções em termos de objeto que os exploradores tivessem deixado. A biblioteca é logo um dos projetos iniciais, para além do museu, mas a biblioteca. Portanto, todas as obras que possam imaginar, que fazem parte desse conjunto de perspectiva colonial, quase de certeza que fazem parte da nossa biblioteca. Vêm investigadores de várias partes do mundo e ali conseguem praticamente encontrar tudo. Para além dos reservados, a cartografia, depois tudo isso é garantido que existe. Portanto, para os investigadores. Em relação às coleções de exploradores, houve um que me preocupou de uma forma mais específica, que foi o Henrique Carvalho. Henrique Dias de Carvalho, que vai fazer uma expedição de 4 anos. E como nos deixou um núcleo importante em termos de coleção, não é? Eu preocupei-me mais com esse projeto, e foi um projeto que eu fiz, e de que surgiu um catálogo. Ele, indo ao encontro daquilo que estavam a dizer, ele vai levar farmacêutico. Leva dois
personagens com especialidades muito importantes, que é a questão da fotografia. Alguém que consegue no terreno fazer as observações meteorológicas, as recolhas botânicas, o levantamento zoológico e ele etnográfico. Portanto, há ali uma... E essa foi a expedição que me envolveu mais tempo, vários anos, e que eu acho que a obra escrita que ele deixa e toda a documentação de arquivo que existe no Arquivo Histórico Ultramarino é algo que dá para não sei quantas gerações. Hã? Têm sido alemães, ingleses, várias nacionalidades interessados na informação de detalhe que ele nos dá, em termos etnográficos. Desculpa, já me estou a desviar. Não, era só para as pessoas perceberem qual é a data que estás a falar. 1884-1888. Portanto, ele parte nas vésperas da Conferência de Berlim e, no fundo, quando está quase a chegar ao Rio Kasai, que é o que vai fazer fronteira, a demarcação de Angola tem uma dessas fronteiras, ele recebe a notícia que Portugal aceitou, na Conferência de Berlim, uma determinada partilha. Aí entra em quase que colapso, porque aqueles anos de exploração, de expedição, parecia que ficavam quase sem mérito, vamos lá. Mas eu não me quero desviar muito daquilo, dar uma ideia, só muito breve, do que são as coleções da sociedade. Para as pessoas terem... Manuela, espera aí, agora eu ia passar aqui ao Rogério. Peço desculpa. Nada, não te esqueças daquilo que vais dizer das coleções, porque eu agora ia puxar exatamente daquilo que tu disseste da biblioteca e da importância da literatura de viagens, e é isso que eu passava para o Rogério, porque o Rogério tem tratado muito esta questão da literatura de viagens, e eu ia lhe perguntar que importância têm estas literaturas de viagens exatamente para o conhecimento não só do científico, mas também para a própria sociedade. O Rogério, tu tens tratado esse assunto, o que é que tu podes dizer um pouco mais sobre a importância da literatura de viagens? A literatura de viagens, ou se quisermos ser mais amplos, ter uma definição mais ampla, a escrita de viagens, porque há textos que não são tão bem conseguidos esteticamente e poderão ser considerados escrita de viagens, que vão desde cartas, diários, são relevantes desde sempre, não é? Portanto, se pensarmos nos escritos dos jesuítas relativamente à Ásia, não é? À China, Japão, nos séculos XVI e XVII, são os primeiros escritos sobre a Ásia que chegam à Europa, e a imagem da Ásia na Europa, a todos os níveis, e podemos chamar a essa escrita proto-etnografia ou proto-antropologia, porque eram descrições ainda não sistemáticas e científicas, como viriam a ser a partir do século XIX, quando a antropologia se torna uma ciência, mas era através dessa escrita de viagens que nós conhecíamos o outro. Portanto, era um conhecimento textual. Nós só tínhamos acesso ao outro através desses textos que eram representações filtradas através dos interesses, não é? Dos interesses, dos traumas, das expectativas, até da ignorância de quem escrevia, dependendo do contexto em que escreve. Portanto, a escrita de viagens não pode nunca ser tomada como um reflexo real daquilo que se terá passado, porque, e a frase Dr. Livingstone, I presume, é disso um exemplo. A pessoa que escreve um diário vai-se auto-representar ou auto-ficcionar no diário, não é? Vai dar uma imagem ao leitor, sobretudo se souber que o leitor, que o diário de viagem vai ser publicado. Portanto, vai dar a imagem que ele quer dar ao leitor, é essa imagem que ele vai plasmar, ele ou ela, no seu diário de viagem. Portanto, a escrita de viagens deve ser sempre tomada como uma pitada, a pinch of salt, como dizem os ingleses, ficarmos de pé atrás, não no mau sentido, mas aquilo pode também, é também ficção, nunca é só facto, é também ficção, e isso ainda torna, muitas das vezes, há autores de escrita de viagens que nunca saíram da sua sala,
Os viajantes de poltrona ficavam na poltrona a plagiar ou a copiar viajantes anteriores, faziam aquilo que agora se chama um copy-paste e publicavam livros sobre países onde nunca colocaram os pés, portanto, e esse fenómeno também é muito interessante, ou seja, temos a tendência para associar a literatura de viagens à realidade e tendemos a esquecer que a escrita de viagens também é ficção. Também é uma escrita ideológica, também é um construto de uma identidade pessoal do viajante, de grupo, de classe e até de identidade nacional. Não é? As sociedades de geografia, por exemplo, surgem como empresas coloniais de legitimação desse conhecimento que era trazido pelos exploradores. E as sociedades de geografia e outras instituições eram utilizadas como ferramentas de legitimação. Esse conhecimento produzido através da escrita de viagens legitimava a autoridade colonial dos vários países na Europa em determinados espaços que estavam a ser colonizados, ocupados, como o... Este lado que o Rogério está a falar da legitimação e do facto entre ficção e realidade acaba por ter uma representação real nas tuas coleções, não é, Manuela? Sim, sim. Eu estou a passar para Manuela, ou Rogério, não é de querer cortar o raciocínio, mas ficaste congelado. As coleções da sociedade, e isso até era bom que... essa construção que o Rogério refere, esse imaginário ultramarino passa muito pela constituição dos acervos. E a coleção da Sociedade de Geografia caminha a par e passo com a política colonial portuguesa dos anos 70, século XIX, até aos anos 70 do século XX. Como reação à fundação da Sociedade de Geografia Inglesa, não é? Portanto, a portuguesa. Sim, aquelas diferentes sociedades que se vão constituindo, não é? Mas há uma diferença na Sociedade de Geografia de Lisboa, que é a constituição de um museu. Não é? As outras bibliotecas têm, certamente. Mas a constituição do museu vês constituir coleções, núcleos importantes, a par e passo das políticas coloniais. Estamos a pensar, por exemplo, de uma embaixada que vem do Maputo, por questões de divisão que os ingleses queriam estabelecer naquele grupo. E eles vêm, de algum modo, pedir que Lisboa os ajude, os apoie. Trazem uma coleção. Ou o missionário, o Barroso, aquele que vai para uma zona do norte de Angola e que também recolhe algumas peças. Portanto, a própria ideologia vai sendo construída e perpassa pelas coleções. O Henrique Carvalho, quando recolhe peças, ele tem determinados conceitos do que é a etnografia, entre aspas, não é? O interesse dos testemunhos. Ele tem uma perspectiva um pouco diferente dos outros. Tu notas isso na escrita dele. Ou seja, não avalia o africano da mesma maneira. Ele, quando chega, inicia a expedição, aquelas comitivas de comerciantes africanos que tinham os seus percursos já determinados, claro que ficam apreensivos com a chegada do Henrique Carvalho ou de outros. E, ao princípio, a coisa não funciona muito bem. Um desses grupos eram os Bangala, que são um grupo ligado ao comércio e que faziam comércio com o interior. No início da expedição, e ele refere isso, estão um pouco desconfiados. No fim da expedição, acompanham até Luanda. Ou seja, perceberam que aquele personagem, que não precisava de andar armado,
E a relação que ele vai ter com os africanos é completamente diferente. E nisso é preciso mesmo ler aquilo que ele escreve, que é de facto uma maneira de estar diferente. O que eu digo é que as coleções e o meu trabalho inicial foi tentar perceber os contextos de recolha, ou seja, que construção é esta que a Sociedade de Geografia, em termos muito específicos, vai fazer do seu acervo. Quais são os conceitos que estão por trás disto? São coleções recolhidas com aquelas trabalho de campo, como depois mais tarde vai ser feito, por exemplo, pelo Jorge Dias no Museu Nacional de Etnologia. Não é a mesma coisa. São situações diferentes. Temos missionários, temos militares, temos comerciantes e temos aquela ideia de que é preciso promover, sobretudo, a África, porque é a terra do degredo e da morte, por causa da doença. Ninguém praticamente queria, muitas vezes os militares, também eles próprios não queriam. E os missionários, porque há determinadas situações em que os missionários quase que se recusam a ir para o campo. E o António Barroso fala nessa questão. Há certas, por exemplo, os jesuítas não, mas há outros que é mais complicado. Portanto, convencer a indústria e o comércio de que havia, de facto, matérias-primas que interessavam. Tanto é que, no início, as salas da Sociedade de Geografia, a cultura material está com uma certa, fica com uma certa minoridade. O que estava nas vitrines eram aqueles frascos com os produtos coloniais das diferentes origens, mineral, vegetal, portanto, tudo para tentar convencer que valia a pena o projeto colonial. Querias dizer alguma coisa, João? Não, é que momentaneamente ficámos sem aqui uma... Houve aqui um lapso de tempo. Eu não sei se eu fui clara, mas uma das principais características do acervo é o modo como está ligada à política colonial, em diferentes perspectivas. E isso é de algum modo, vai ao encontro do que estavas a dizer. Há uma construção que se projeta nas exposições. Eles colocavam determinadas secções ligadas ao trabalho, por exemplo, na Europa, ao lado da produção africana, não é? Portanto, havia que perceber, percebia-se que havia ali a perspectiva de uma civilização com determinados parâmetros de evolução, entre aspas, e outras que se consideravam primitivas, vamos lá. Portanto, esse discurso perpassa as exposições internacionais, que cada museu construiu nos seus habitats, não interessa. Até levavam para as exposições aquelas aldeias, não é? Em que era possível ver e traziam, essa foi uma das situações que mais me impressionou, traziam, vamos supor, guineenses. Estavam ali a simular uma aldeia, estavam a trabalhar, a fazer artefactos, etc. Depois acabava a exposição e qual era o critério? Devolvê-los. Podiam ir para qualquer zona da África, não interessava, eram africanos. Ficavam perdidos por aí. Isto é uma parte das minhas constatações. Rogério, tu estavas a falar, que eu interrompi-te porque tinhas ficado aqui congelado, mas tu estavas, ias continuar a falar da importância da parte da literatura, mas... Este lado da literatura ou da escrita... O que é que te atraiu mais? Quando tu te interessaste pelo Morton Stanley, foi por quê? Foi por causa das comemorações de Livingstone. Eu cheguei a Stanley através de Livingstone, com muita gente. E era sobretudo essa ideia da construção de uma imagem pessoal,
do quanto a escrita de viagem está associada à empresa colonial, ao processo de exoticização do outro, muitas vezes de diminuição do outro, não é? E podemos ir o Rudyard Kipling, não é? Falava no fardo do homem branco, não é? The white man's burden, como se o europeu tivesse sido por onde quer que fosse só para civilizar o outro, não é? Portanto, a empresa colonial não tinha esse objetivo primordial, não é? Mas, portanto, interessa-me sobretudo a construção de uma orientalista, não é? Que olha para o outro de uma forma etnocêntrica, e podemos saltar a parte de ser contextualizado, não é? Contextualizado temporalmente, mas essa construção de uma identidade nacional, sempre muito associada, no caso britânico e português, como não poderia deixar de ser, à identidade nacional. A empresa colonial fazia parte da identidade nacional, como se viu com a questão do ultimato, por exemplo, não é? E do que se escreveu e desenhou e gozou com os ingleses após o ultimato. Portanto, a escrita de viagens é sempre um projeto etnocêntrico, porque é ver o outro do nosso ponto de vista, e depois depende muito dos interesses de quem é que escreve. Se é um missionário a escrever, se é o explorador, se é o colonizador, se é um soldado, se é o... Portanto, depende muito do contexto da escrita. E no Stanley, é curioso que ele viveu... 16 anos, passou 16 anos em África, fez várias expedições, lutou imenso também pelos direitos dos africanos, mas, por exemplo, um outro agente colonial, o Sir Francis Richard Burton, outro explorador muito conhecido, que aliás escreveu sobre Goa, porque ia doente a caminho das Blue Mountains, e visitou a Goa Católica Portuguesa, que era ali o enclave no meio do Império Britânico, da Índia Britânica, e descreve Goa quase como um monte de ruínas católicas, há aqui um subtexto colonial, o que nós não faríamos com este território que aqui está quase desprezado pelos portugueses, não é? Há sempre esta retórica colonial quando se descreve o outro, e não é só o outro, os outros que povoavam a Índia, mas também o português que povoava a Índia. E o Richard, é curioso que o Richard Burton, quando fala de Stanley, afirma: Stanley shots negroes as if they were monkeys. Portanto, esta imagem é muito colada a Stanley, que é esta imagem de maltratar os empregados africanos, e, tal como Burton disse, atira em africanos como se fossem, estou a citar, macacos, não é? Portanto, há aqui uma imagem de racismo que é logo, e muitas das vezes isto eram quesílias pessoais. Estas heterocaracterizações eram lutas de poder e de egos de exploradores e de autores diferentes que se tentavam, e a literatura de viagens vive muito da intertextualidade e de dar a impressão de que o nosso relato sobre África, ou sobre Portugal, ou sobre Espanha, adiciona algo de novo aos relatos que já foram escritos, porque é essa estratégia retórica que vai levar um leitor a querer ler o meu relato. É essa novidade, é essa nova informação que eu descobri e que vou divulgar. Portanto, há aqui toda uma retórica e toda uma poética de poder, de ego, de uma construção, não é? De uma comunidade imaginária, para citar Benedict Anderson, que é não só a do outro, mas também a minha, não é? Nós, através da escrita de viagens, conseguimos avaliar muito de quem escreve, se lermos nas entrelinhas aquilo que é observado, aquilo que não é observado, aquilo que o viajante escolhe para descrever e como é que o descreve, e depois, se conhecermos o contexto de produção da obra, isso também é útil para contextualizarmos para termos o contexto, aliás, temos exatamente isso, não é? O que é que levou à escrita daquela obra e à sua recepção por parte do público. E essa recepção também muda de século para século, como é óbvio, não é? Eu, se me permitem, aqui até um lado de enquanto historiador da saúde, nesta escrita de viagem, neste caso vou falar do caso do Stanley, porque por causa de nós tive que ler a obra dele. E é muito interessante que acabamos por receber exatamente essa informação
das doenças, muito importante das doenças, mas quando fazemos depois esta análise das doenças que são retratadas e olhamos para os objetos que temos para o combate dessas doenças, é muito interessante este lado do poder que a farmácia e a indústria farmacêutica vai tendo nessa altura, porque a luta pelo poder, por parte da indústria farmacêutica para estarem na linha da frente, vai ser muito importante. Isto até para vos salientar que quando nós olhamos muito para estas farmácias portáteis destes exploradores, a Wellcome Burroughs, que é a grande empresa que vai fazer aqui o lado imperial das expedições, ela está sempre presente. Portanto, eles são financiadores, mas a luta, é muito interessante que a luta por este império, seja africano e até dos polos, acaba por existir uma luta de poder interna, que é para ver qual a empresa farmacêutica que está mais ligada ao desenvolvimento científico e à consolidação do próprio império. E isto nós conseguimos vendo ao analisar exatamente o lado daquilo que é escrito, das doenças, e depois o resultado científico das empresas farmacêuticas. Peço desculpa. Isto é aqui o lado farmacêutico do Museu da Farmácia a puxar. Mas, Manuela, tu ias a falar das coleções. Portanto, há aqui uma representação não escrita, mas sim de objetos, sim, que desta exploração nas vossas coleções. E há uma faceta muito importante, que é de que modo é que estas coleções, nomeadamente se falarmos de África, aquelas peças nos revelam uma arte também de curar, porque elas próprias fazem parte de um contexto cultural e essa interpretação e esse conhecimento por vezes dá-nos grandes surpresas. Nós tivemos um projeto interessante que foi... O comissário era um médico oftalmologista, que foi feito esse projeto, que era a arte de curar em África. E fizemos mais que uma exposição, uma delas no Museu da Sociedade de Geografia, E o trabalho de terreno que foi feito em Nampula, nós debatemos com esta realidade, que é o papel, isto pode parecer um bocado estranho, o papel que os adivinhos curandeiros tiveram em determinados momentos, por exemplo, da história de Moçambique, sobretudo em determinadas fases. Eu estou-me a lembrar da ida para a África do Sul, para as minas da África do Sul, e o regresso de alguns desses homens à sua comunidade. Qual era, por vezes, o papel que o adivinho curandeiro tinha junto dessa comunidade? Era quase como um psicólogo. Ele acabava por ouvir, tentar entender que este homem estava desenraizado e de que modo é que ele poderia vir a ser integrado novamente na comunidade. Isso passava por várias situações, várias soluções. Mas esta solução de conseguir repor uma certa harmonia no grupo poderá não passar pela questão das mesinhas que terão utilizado. Embora nós saibamos que as farmacêuticas têm, de facto, uma informação basilar, que são todas aquelas plantas usadas pelos próprios africanos. E eles, na altura, diziam-me assim, os enfermeiros que trabalhavam em Nampula, e no próprio hospital, diziam-me assim,
sabe, o problema maior são as doses. As doses que eles aplicam nos doentes. Porque muitas vezes o princípio em si estará de algum modo correto. Mas o que me surpreendeu mais, depois no fim fizemos uma exposição em Nampula, no Museu de Nampula, e depois foram convidados vários adivinhos curandeiros. E eles deram o seu testemunho. E esta ideia de que numa fase de grande ruptura, em termos de organização do próprio país, com a independência e tudo isso, as próprias missões percebiam o papel de reintegração destes personagens dentro da comunidade. Portanto, o estar a arredar completamente a importância que estas pessoas tinham dentro da comunidade, com os conhecimentos que tinham, é capaz de ser um bocado ligeiro da nossa parte. Mas o que eu queria dizer, sobretudo, são as próprias peças. Elas testemunham imensas práticas de adivinhação e depois da tentativa da cura, não é? Para nós, até há umas décadas, só víamos nessas peças a parte estética. Mas há, e eu isso já escrevi, o divórcio que existe entre as universidades, muitas vezes os investigadores, e os acervos que estão nos museus à espera de serem estudados, e estes, sobretudo, se falarmos da África, são, no fundo, identidades cativas, estão ali à espera. Nem, por vezes nem são os angolanos, nem os moçambicanos que os vêm estudar. A sua identidade passa por ali. A nossa identidade também passa por ali, porque tivemos critérios de recolha e interpretámos-los de uma maneira muito ligeira inicialmente. Portanto, eu não sei se querem que eu mostre um pouco de algumas peças. Sim, vai. Isto são assuntos que não são fáceis, porque agora estamos a chegar a uma fase em que há a ideia da descolonização das coleções, não é? Dos museus. E olhando para os contextos de recolha de muitas coleções, eu tenho algumas dúvidas que seja um assunto tão fácil de resolver. Claro que existem peças que fazem parte e são importantes para as culturas que as produziram e que certamente fará todo o sentido serem algumas delas restituídas, não é? Mas pronto, eu vou passar só para dar uma ideia. A maior parte das pessoas conhece o museu, mas a sala do José Luís Monteiro, portanto, um grande arquiteto da Câmara Municipal e era sócio da Sociedade de Geografia. Claro que as peças mais... Eu não estou a conseguir é passar. Avançar. Vamos ver se consigo. Não. Não está a funcionar. Não consigo mostrar o PowerPoint. Não dá. Pronto. E é só... Se tu clicares na imagem, se tu clicares... Não, estou a clicar. Estou a clicar, mas não consigo. Bem. Não terá que ser... No museu, será aí no museu técnico que tem que colocar o PowerPoint? Só se eu sair, talvez, se eu sair da... O rato mexe.
Oh, Manuela, tu vai treinando que eu vou falando aqui com o Rogério. Rogério, diz-me o seguinte. Esta literatura, tu és um professor, um excelente professor da academia, a literatura de viagem ou a escrita de viagem hoje é um tema que interessa aos alunos ou eles estão completamente enamorados do Facebook e das fotografias do Facebook e esta literatura já escrita passa completamente ao lado? Como é que tu sentes Facebook também é escrita de viagens. O Facebook, aliás, o Instagram é escrita de viagens, não é? Tudo hoje em dia é instagramável, mas o Instagram vive de viagens. Portanto, o Instagram mais não é do que uma atualização destes livros através da cultura visual. Hoje vivemos muito da cultura visual, não é? Portanto, hoje em vez de se escrever, de se descrever viagens, fotografamos viagens e aplicamos filtros atrás de filtros, mas o Facebook também pode ser interpretado e o Instagram, e já são, como narrativas de viagem, não escrita ainda. Narrativas visuais de viagem. Portanto, os alunos, claro que se interessam muito por escrita de viagens, mais por uns temas e destinos do que outros, e os próprios guias atuais, viagens que nós utilizamos, são estudados na academia. Portanto, há pessoas que estudam os estereótipos que nós, como viajantes, associamos a determinados países com base nos guias de viagem, por exemplo, os guias de viagem ingleses sobre Portugal nos anos 80, não havia guia que não tivesse uma viúva de chale preto à janela em Alfama, em Lisboa. Portanto, há a construção de uma imagem que nunca é um autoestereótipo, não é? É sempre um heteroestereótipo, é a imagem. Por exemplo, nós compramos um guia de Lonely Planet para ir à Índia ou ao Japão. Aquilo é uma imagem de um autor americano que visitou aquele país e não propriamente a voz de um japonês a descrever-nos o Japão. E a Lonely Planet já tem a voz desse outro, desse ser que nós visitamos, porque faz as secções dos bairros têm sempre uma entrevista a um residente desse bairro. A Lonely Planet até foi um mau exemplo porque... quando esses estudos começaram a surgir e que se provou que os guias de viagem são impressões de estrangeiros sobre um país que é visitado por um estrangeiro e a voz de quem habita esse país, do nosso, vá lá, não é Cicerone, mas do nosso, nos recebe, falta uma palavra. Guia turístico, não. Cicerone. Sim, o anfitrião. A voz desse anfitrião nunca estava nos guias, portanto, quando esses estudos começaram a sair na academia, a Lonely Planet inseriu essas entrevistas a residentes nos bairros, quando sugere um percurso, entrevista uma pessoa nesse percurso que vive ali, portanto, a voz do ser visitado é incluída. Mas, sim, os alunos gostam de escrita de viagens, até porque não há romances, por exemplo, sem viagem. É impossível haver, mesmo que seja um romance cuja ação se passe todo dentro de uma casa, o ser tem que ter uma microviagem, mais que seja do quarto à cozinha, da cozinha à sala. Portanto, toda a literatura vive do ato cronotópico da viagem, quer seja no tempo, quer seja no espaço, não é? Ficção científica ou fantasia, temos os portais, temos a viagem no tempo, mas o ato de viajar está, se pensarmos nos grandes clássicos da literatura, todos eles estão relacionados com a viagem. Os primeiros romances, se pensarmos no Robinson Crusoe, por exemplo, já nem vou para as epopeias greco-romanas, mas confundiu-se facilmente. Aliás, quando o Robinson Crusoe foi publicado por Daniel Defoe, os leitores tomaram aquilo como realidade e foi um escândalo na Inglaterra quando se descobriu que afinal aquilo era tudo ficção, que o Robinson Crusoe não existia, existiam referentes textuais em que o Daniel Defoe se tinha inspirado. Portanto, a viagem está na base tudo aquilo que a viagem acarreta, o medo do desconhecido, o medo da doença, do acidente. Não é só a doença, é o acidente em viagem, não é? Não saímos, muitos de nós não viajam sem um seguro, que inclui a tal farmácia que nos é fornecida no local de chegada, porque o seguro contempla os medicamentos e o apoio médico. Portanto, a literatura de viagens, a escrita de viagens é cada vez mais estudada, há cada vez temas mais aliciantes, por exemplo, os sons que o viajante ouve. Estudar um relato de viagens só a partir dos sons.
da paisagem acústica, os cheiros, a paisagem olfativa, a comida, a paisagem, as papilas gustativas, não é? E a culinária está associada à identidade nacional. Portanto, há mil... Os empregados de que eu há bocado falava, como é que os empregados... Ou seja, olhar para o ato de viajar from below, por baixo, não é? O que é que os empregados diziam? Ou de que forma é que a voz das crianças, quando é um relato de viagens de uma família a viajar, de que forma é que a voz da criança é inserida no relato de viagens, no diário, ou do médico que acompanha, ou seja, como é que o médico viaja, não é? E quais é que são as preocupações do médico? Muitas das vezes os editores pagavam aos médicos dos autores conhecidos para descreverem um diário durante a viagem que depois era publicado e já sabia que ia vender. Portanto, os médicos faziam dinheiro também a escrever diários de viagem que descrevessem as viagens dos famosos que acompanhavam em viagem. Portanto, é um universo que tem muito ainda por território por desbravar e há muita viagem para se fazer ainda em torno da escrita de viagens. E, por exemplo, Stanley acaba por quase... Ele passa 4 meses com Livingstone em África e acaba por beneficiar Livingstone, que tinha caído no esquecimento. Tinha havido um rumor da morte dele que quase não tinha sido notícia em Londres. Portanto, Livingstone passa de ser uma celebridade para cair no esquecimento, porque passa tempo demais em África, e o Morgan Stanley é muito interessante a forma como ele recupera, escreve quase o mágico quando ele escreve How I Found Dr. Livingstone, ele quase que escreve uma geografia de Livingstone, ele apercebe-se de que descreve quase como uma figura paternal, protetora, e que... projeta outra vez a fama de Livingstone através da sua escrita. E ele tem consciência disso. Que está a recuperar alguém que tinha caído num esquecimento relativo e que, como ele era um antigo herói, poderia facilmente ressuscitá-lo através da sua escrita de viagens e ficar com esses louros. E isso acontece. Mas ele está consciente disso, que está a escrever uma escrita de viagens que funciona um bocadinho como um documento agiográfico que beatifica ou santifica. Bom, é um bocadinho forte mais estar a usar estes termos, mas para ser mais rápido, Livingstone, e isso é feito de uma forma estratégica também. Eles fazem uma viagem por África, milhas e milhas, os dois doentes, não é? Portanto, é a única que eles partilham ao longo de 300 milhas, Stanley com cólera, Livingstone com os pés repletos de úlceras, e aquilo é descrito, porquê? Porque a própria doença era utilizada como uma estratégia de autossublimação. Vejam lá o que eu passei para fazer estas descobertas. Portanto, a própria temática da doença é uma estratégia retórica de construção da própria identidade do explorador, que não só sofreu com o clima, mas também sofreu com a doença. E isso era acentuado e muitas vezes inventado ou omitido. Havia viajantes que, quando escreviam os diários, há viajantes, por exemplo, a filha de William Wordsworth, um poeta inglês, vem a Portugal doente, passa os 3 primeiros meses doentes, escreve um diário sobre a viagem e não há uma única palavra sobre a doença dela. Portanto, também não se cria, uns acentuam a doença para se sublimarem como exploradores sofridos e que têm que ser heróis, porque sofreram imenso em prol da pátria para fazer aquela descoberta, ou do Rio Congo, um lago Tanganyika, como é o caso de Stanley, e eles são os dois descritos ali como sofredores, doentes, os dois que se arrastavam, um a pé, o outro em cima do burro, e a sofrer por ir em cima do burro. Portanto, todas estas estratégias de autocaracterização enquanto exploradores doentes que ultrapassaram não só fronteiras geográficas, culturais, mas também os seus próprios limites corporais e de saúde, são estratégias muito interessantes de serem analisadas na literatura como estratégias de autocaracterização. O Stanley tinha 30 anos, estaria na casa dos 30, Livingstone tinha o dobro, portanto... Não, é normal que ele o trate como uma figura algo paternal, mas é também uma tentativa de canonização e de recuperação do nome
e dos feitos de Livingstone, e aproveita a boleia, ao recuperar Livingstone fica como o escritor que registou, cristalizou os feitos de Livingstone e os seus próprios feitos, ficando para sempre associado a um nome que já fazia parte do canon, mas que tinha sido esquecido, e ele enfatiza essa dimensão pessoal do viajante que sofreu também de saúde para descobrir aquilo que tinha que descobrir, aquilo que era pago, não é? Porque estas viagens eram, tinham patronos, portanto, e eles eram pagos para atingir determinado, quer a Sociedade de Geografia de Londres, quer jornais, quer outros patronos, portanto, eles tinham objetivos muito específicos e tinham que prestar contas, não é? Portanto, porque eram pagos para o fazer. Rogério, e até para te dar aqui mais uma chega nesta troca de conhecimentos, porque as tertúlias também são exatamente para isso, os grandes patronos, como eu te disse, eram as companhias farmacêuticas. Mas deixa-me dizer-te o seguinte, que esse registro das doenças e de quando eles tomavam esses medicamentos e o resultado desses medicamentos eram realmente as contrapartidas do apoio que muitas companhias farmacêuticas davam. Aliás, nós não podemos deixar de pensar que estamos a falar de uma altura em que o laboratório, estamos a falar exatamente no espaço laboratorial, o laboratório e a bancada eram os reis da situação, mas no caso das expedições, o laboratório era in situ. Portanto, era quando a pessoa estava doente. Era naquele regime, quando foi afetado por uma picada, onde sentiu a febre da malária, e todos aqueles pequenos, grandes dados que depois eram registados eram fundamentais para o desenvolvimento científico depois, quando regressavam exatamente a essa Europa. Aliás, quando eu li todos estes livros do Stanley, esse lado do Livingstone era extremamente importante. Ele está sempre presente. O Livingstone aparece quase em todos os capítulos das várias obras do Stanley. Mas há um outro pormenor que é muito interessante. É que muitos medicamentos eram antecedidos por uma maravilha da ciência farmacêutica que era, e onde reparar-te, peço a vocês os dois que vão reparar neste pormenor, que era a pessoa estava meio doente e antes de tomar o medicamento dava-se um brandy ou um vinho do Porto. Aliás, o Stanley deve ter levado uma caixa de boas garrafas de vinho do Porto, porque ele faz sempre referência a quando a pessoa está um cálice de vinho do Porto. Deve ser ali uma maravilha. Ali no meio da África, a tomar vinho do Porto, aquilo era impecável. O curioso é que as obras, isso depois entra a ficção que eu falava há pouco, não é? Não havia túneis de vinho do Porto que resistissem ao calor da África. Mas algumas garrafas iam. Mas é curioso que estas obras eram redigidas quando ele já estava em Londres. Portanto, ele tirava notas, escrevia um diário, o texto que seria depois publicado, chamado Relato de Viagem, era todo ele escrito com base nas notas, e era uma auto-encenação, quando ele regressava a Londres. Ele tinha a perfeita noção de que o facto de encontrar Livingstone o tornaria uma celebridade. E quando em julho de 1872 o patrão dele lhe enviam um telegrama, diz-lhe: tu agora és tão famoso como Livingstone, porque descobriste o descobridor. Aceita os meus agradecimentos e os agradecimentos do mundo inteiro. Portanto, ele sabia que a tarefa de encontrar Livingstone lhe garantiria o sucesso pessoal e o sucesso da escrita de viagens dele. E ele vai rentabilizar isso também. Quando escreve, e por isso é que o João dizia que em todos os capítulos ele fala do Livingstone, e não é à toa, para já porque conviveu com ele, mas também porque isso... seria uma fonte de interesse para qualquer leitor. Ele estaria a ler sobre Stanley e sobre Livingstone na mesma obra. Portanto, é uma estratégia muito interessante. Eu depois mostro-te
um fresquinho que nós temos na farmácia dele, que ele pôs exatamente o nome do Livingston, era o medicamento Livingston. Chega a esse ponto da importância que ele dá. Manuela, mas voltando a ti e voltando às coleções da Sociedade de Geografia, o que é que tu irias ou podes partilhar? Se é possível mostrar. Apesar de nós vivemos uns tempos um bocadinho intolerantes, eu não deixo de salientar a importância que estas coleções acabam por ter numa sociedade multicultural e até de aproximação da identificação das raízes. Eu sou totalmente, e digo já, sou totalmente contra devolver tudo. Não tudo a todos. Eu julgo que será ter museus apenas com a cultura branca na Europa vai ser muito maçador. E ter esta diversidade que nós hoje temos e para permitir exatamente que nós possamos ter as nossas opiniões e ter estas diferentes raízes, eu julgo para as sociedades que nós temos, eu acho que também é muito importante. Mas as tuas coleções, as vossas coleções, são representativas exatamente de um determinado tempo histórico, de uma determinada mentalidade. E eu era isso para tu poderes falar um pouco sobre ela. Eu não sei se vocês estão a ver alguma coisa da... Sim, estou... Sim. Pronto, eu estava a tentar, mas vou ver se consigo. Mas por assim já não é mau. Claro que tudo começa um pouco com esta ideia da colocação dos padrões na costa africana, não é? E a imagem, a identidade, a nossa identidade e estas construções que foram sendo feitas ao longo de décadas passam muito por aqui. Porque é que foi para a Sociedade de Geografia que estes padrões que são retirados do local de origem porque é que vão para a Sociedade de Geografia? Portanto, há toda esta construção que vale a pena refletir sobre ela. O problema também da urna de Afonso de Albuquerque, que vai para a sociedade na altura em que se está a comemorar um dos centenários da chegada à Índia, esta lápide de Cambaia, que separa praticamente dois séculos da feitura da própria lápide e da sua utilização inicial e o reaproveitamento que os portugueses vão dar inscrevendo na outra face. Trata-se de uma lápide de uma senhora de 1562. Portanto, praticamente, quando os portugueses chegam a esta zona do Golfo de Cambaia, já esta produção existia praticamente há dois séculos. Portanto, há aqui um desconhecimento. Outra peça também muito interessante é esta lápide de um mestre da carreira da Índia. Estamos em 1594. Outra situação do retrato de Vasco da Gama, oferecido pelo rei Dom Carlos à Sociedade de Geografia. É uma das melhores peças, talvez, para além do que existe no Museu de Arte Antiga, este, às vezes tem sido escolhido este outro retrato para levar a certas exposições internacionais. Depois este muito conhecido, Vasco da Gama perante o Samorino de Calcute. Tivemos a oferta, aqui mais uma vez se levanta aquela questão de tal... constituição dos acervos. Aqui é o Egito que oferece à Sociedade de Geografia uma série de ataúdes e de figurinhas funerárias, não é? Outra situação é esta dos globos, um par de globos Coronelli, de um grande cartógrafo veneziano, e que vem, chega à Sociedade, adquirido em Haia para a constituição da Biblioteca Real e que estiveram para ser abatidos no Arsenal do Exército, e há um sócio da sociedade que percebe a importância destes globos
e consegue que eles incorporem o acervo da sociedade. Depois outras peças importantes, este astrolábio da Escola de Lovaina, ou um vitral comemorativo da travessia do Atlântico Sul por Gá Coutinho e Sacadura Cabral, de Ricardo Leoni. Depois começamos a entrar em situações como esta. Nós estamos perante uma cabeça comemorativa do rei, do Oba, mas estamos perante uma expedição punitiva dos ingleses no Benin, em 1897. E, claro, muitas peças estiveram à venda. E há um comprador que resolve oferecer várias à Sociedade de Geografia. Portanto, esta ideia, os ingleses agora estão a ser muito pressionados com este tipo de coleções. Outras máscaras, coleções recolhidas, em alguns casos, quando se estavam a delimitar as fronteiras a norte, as fronteiras de Angola. A documentação diz, não esta especificamente, mas a documentação diz que a aldeia tinha ficado abandonada e que a expedição para a demarcação de fronteiras resolve recolher as peças. São peças também muito importantes. O mangaka, esta figura de poder, é um Nkizin de Kondi, mas com capacidades maiores que os outros Nkizin de Kondi. E, portanto, aqui temos o exemplo de uma peça ligada à proteção da comunidade. Quer seja aquele grupo esteja a ser atacado por uma outra comunidade, ela vai tentar proteger, quer seja por problemas de saúde, etc. Portanto, a ideia de que esta entidade, há uma espécie de sacerdote, o Nganga, que estabelece contacto com ela e consegue que ela seja eficaz naquilo que lhe está a pedir. São peças que já estão cá desde os finais do século, finais do século XIX. Ou esta outra, a coleção dos Chokwe da sociedade é extremamente importante em termos mundiais, e esta é uma das primadonas, que aparece quase sempre. Mas existem muitas outras que não costumam aparecer em catálogos e que têm que ser estudadas. Estamos a falar da Guiné-Bissau também, um Irã com uma importância para a comunidade, ou esta outra situação, Timor, também temos coleções de Timor, portanto, a par com a coleção de Coimbra, com a coleção do Museu Nacional de Etnologia, mas a nossa é mais antiga, a de Timor. E estas portas de Casa Sagrada, temos aqui um exemplo de uma coisa que não foi recolhida de uma forma muito pacífica. Estamos perante uma revolta de 1914, e a apreensão destas peças. Moçambique também, com peças excelentes. Angola está mais bem representado, mas aqui temos este grupo, os Macondo, que foi um grupo que deu muito que fazer aos portugueses. E este par de bastões excepcionais. Mais uma situação que nos remete para momentos não tão pacíficos da nossa história, como seja esta testeira e esta espada que pertenceram ao Gungunhano. Aqui temos também algumas coisas, mas não muitas, uma farmácia do Serpa Pinto, a caixa, o álbum de desenhos, ele não era tão bom desenhador como o Ivans, mas também fez os seus desenhos. Muito interessantes. E depois aquilo que o Rogério dizia, eles chegavam e depois começavam a redigir a obra, mas aqui eram editados muitos estas obras eram editadas em Inglaterra e a alteração do desenho, eu depois utilizei este tema
do desenho inicial que ele faz no seu livro de esboços e depois aquilo, a construção que é feita para a própria publicação. Há assim uma certa fantasia, não é? Melhora aquilo tudo e a imagem é outra, de facto. Aqui, no caso do Capello e Ivens, não sei se consegue ver, é a mesma expedição, só que, como eu já referimos e nós todos sabemos, eles separam-se. E o Capello e Ivens, a dada altura, em 1879, tem um grande incêndio no acampamento e perdem imensa documentação. Mas conseguiram salvar estes três. Numa expedição posterior, recolhem esta escultura ritual, com este Nzambi, esta figura de braços abertos, o Deus, é recolhida por Capello e Ivens, e esta faz parte da nossa coleção. E para finalizar, a dita cadeira e telescópio do Livingstone. Eu devo dizer que os ingleses, quando vão ao museu e veem a cadeira, ficam furiosos. Já quase que nos ofereceram dinheiro para vender. Ela é bem gira. A cadeira tem design, é muito gira. É, ela esteve agora na exposição do National Geographic, no Porto. Eles comprometeram-se, fizeram o restauro do telescópio da cadeira, ficou impecável, e esteve nessa exposição e fez um grande êxito, como é de calcular, não é? Eu agradeço a vossa atenção, eu falo muito. Oh, Manuela, isto é aquela situação que quando vêm cá também esses ingleses, quando vêem a farmácia do Stanley e o Sir Walter Raleigh, até choram, até porque é que está cá. Isto acontece a todos. Rogério, antes de passar aqui, há um conjunto de perguntas que os meus colegas estão a dizer que existem. Querias acrescentar mais alguma coisa depois de teres visto aqui este lado dos livros de apontamentos e destas peças? Queres acrescentar mais alguma coisa ou podemos passar às perguntas? Era só mesmo essa questão depois do construto e do acentuar do caráter científico da obra, portanto, depois quer a capa, quer as notas de rodapé, os mapas, os anexos, os glossários finais, portanto, que adensam estes elementos paratextuais, adensam o caráter científico destas obras e caracterizam o autor viajante como informante, informado e interessado, ou seja, são estratégias de legitimação do próprio conhecimento do autor, enquanto reforçam o efeito do especialista na matéria, de expert, portanto, e são utilizadas exatamente para isso, e é muito giro a forma como, na obra em que ele descreve como é que encontra o Livingstone, o início em que ele vai aos relatos portugueses e ingleses que já existem para se assumir como especialista e bem lido, bem documentado, e descreve quase a levar-se essa parte é gira, porque faz-me lembrar logo a farmácia quando reli agora assim a passar a obra. Ele, quando está a partir para a parte da preparação da viagem, descreve quase levar a casa toda atrás, e essa casa toda atrás incluía a farmácia que vocês têm no Museu da Farmácia e que eu convido as pessoas que nos estão a ouvir a ir ver no Museu da Farmácia, que entre outras pérolas tenho para ver e para nos revelar. Muito bem, então eu ia colocar, ia pedir, e desde já quero agradecer, antes de terminar, ao Álvaro Filho, à Líbia e ao João. Eu sei, os meus colegas já estão com medo a pensar que é para acabar. Não, é para as pessoas, antes de acabar, saber que há um trabalho e existem pessoas por trás que permitem a realização destas tertúlias. Isto o João Batista, o Álvaro Filho e a Lívia Florentino têm permitido sempre que estas tertúlias possam existir e que chegue até vós nas melhores condições. Portanto, quero agradecer publicamente a estes meus amigos. João, perguntas?
eu antes de passar ao Rogério, eu não sei onde é que está a Manuela. Manuela. Ah. Muito bem, sim senhora. A Manuela teve aqui um problema técnico, portanto vamos falar nós os dois. Eu ia só chamar a atenção, até que é engraçado, a importância destes relatos de viagens, porque as pessoas hoje fazem e querem seguir estes viajantes. Ainda hoje as pessoas querem fazer o percurso do Hemingway. Não podemos esquecer a quantidade de americanos que querem fazer a viagem de Hemingway ou mesmo do Livingstone. E é interessante que nós no Museu da Farmácia, por vezes até temos viajantes, eu chamo viajantes estes turistas que seguem os livros de viagem, que querem e acabam por vir ao museu por causa das guerras napoleónicas. Porquê? Porque nós temos uma farmácia do século XVIII, algumas vezes vêm cá exatamente para verem aqui uma farmácia do século XVIII num percurso que é as guerras napoleónicas. Rogério, passo a ti esta questão. É o chamado turismo literário, que é uma indústria cada vez mais lucrativa. A questão dos romances. A questão do romance, um romance é mais desafiante do que um relato de viagens, porque o romancista não deve nada à realidade. E pode exacerbar exatamente essa dimensão psicológica das personagens, pode preencher os vazios que normalmente da vida privada, pode inventar diálogos das personagens, portanto, por isso é que o romance histórico é tão apaixonante, porque preenche todos os vazios, por exemplo, das fontes históricas. Pode colocar o Napoleão a falar com o vizinho, pode colocar o Napoleão a jantar, a almoçar, que são pormenores psicológicos, etnográficos e da vida pessoal das personagens que não existem no relato de viagens ou nas fontes históricas. Portanto, eu posso descrever a viagem só do ponto de vista de um cão, num romance, de um cão, de um pássaro, de uma personagem. Tudo é possível na literatura, e essa intensidade, esses mundos possíveis que um romance, essa intensidade que um romance permite criar, normalmente não é possível. É possível, mas não é contemplado na escrita de viagens, porque esse género literário não é muito associado a essas estratégias literárias. Portanto, cada género literário tem uma tradição, tem uma série de regras que devem ser respeitadas ou transgredidas, os mais audazes, mas é por isso é que um romance é mais estimulante para o... Estou a generalizar. É mais estimulante do que estar a ler uma fonte histórica, porque troca essa fonte histórica, ou várias fontes históricas, por miúdos, passa a expressão, e complementa a informação histórica com o drama pessoal das personagens. Ou seja, personaliza a experiência e preenche os vazios e torna aquela experiência muito mais próxima da do leitor. Enquanto que um relato de viagem de um cientista é uma coisa um bocadinho entediante para o público em geral, não é? Porque a preocupação é outra, não é? São umas latitudes, espécies raras. E até para te dar aqui, e para esta nossa amiga que fez esta pergunta, nós chegámos a ter no período áureo do José Mourinho pessoas que vinham de Inglaterra fazer o percurso, não literário, mas de carreira, do José Mourinho. Uau. E acabavam, pronto, e eu metia-me e tentava perceber, e iam a Setúbal de propósito, exatamente para sentir esse lado que estavas a falar das emoções. É interessante, nós não temos esse muito hábito, mas nos países anglo-saxónicos, esse turismo de viagens, da literatura de viagens ou dos próprios heróis, no sentido de heróis, é muito presente. É muito presente. Até, como eu vos disse, até o José Mourinho. Portanto, o José Mourinho já era motivo de os ingleses irem até Setúbal. Não sei se há mais perguntas. Havia uma sobre o Fernão Mendes Pinto. O Fernão Mendes Pinto, o trocadilho do Fernão Mendes Minto já tem sido desmentido pela Academia, portanto, provavelmente ainda não passou para a população em geral, mas já está provado que muito daquilo que o Fernão Mendes Pinto escreveu, ele foi logo traduzido para espanhol. Os ingleses, a primeira tradução, que é só
só contempla a China, não, a tradução, a primeira tradução inglesa do Purchase é publicada em 1625, não contempla a parte do Japão, mas hoje em dia já houve vários estudos, há cada vez mais estudos sobre os territórios por onde ele terá andado, e muito do que ele escreveu ouviu dizer, portanto não o vivenciou, mas ele não mentiu. Aquilo era fruto da experiência de outros portugueses, e a escrita de viagens também é feita daquilo que se ouve dizer e que se incorpora e romanceia. A peregrinação é quase um romance, não é? Tem um enredo muito pessoal, mas ele foi traduzido do português, que já era valorizado, para o espanhol e depois do espanhol para o inglês, e teve várias edições para o alemão, mas esse trocadilho do Fernão Mendes Minto tem vindo a ser desmentido e tem-se provado cada vez mais que o Fernão não mentia. Completamente verdade. E também chamava a atenção, tu falaste do Fernão Mendes e também chamava a atenção da própria Suma Oriental, do farmacêutico Tomé Pires, acaba por ser não só de uma experiência pessoal de ele estar lá, mas daquilo que ele ouviu e que ele tentaria confirmar exatamente Garcia se, Horta, se era verdade ou não. O esforço para ser contra aquela expressão que infelizmente tivemos que aturar, que é verdades alternativas vindas dos Estados Unidos, pelo menos dos nossos exploradores, havia sempre um enorme cuidado em que essas verdades fossem as mais reais possíveis. Depois havia mais duas perguntas, eu li uma. Bem-vinda, outra vez. Passaram rápido demais. As outras duas perguntas, se pudessem repetir. Uma, a seguinte era sobre farmácias. Das companhias farmacêuticas chegaram a não, não quer dizer, forneciam exatamente, não tanto em dinheiro, mas forneciam os medicamentos, muitas delas eram elas que forneciam os medicamentos. Não podemos esquecer que muitas destas nossas expedições eram expedições oficiais do próprio Estado, portanto, e aí o Estado português, através até muitas vezes das suas estruturas médico-farmacêuticas, faziam esse apoio logístico e também científico dessas próprias expedições. Mas temos alguns casos de que uma indústria, por vezes ainda rudimentar, mas e muitas delas uma indústria que começava nas próprias farmácias. Portanto, não podemos esquecer que muita da indústria portuguesa começou nesta farmácia que nós conhecemos na nossa rua. Era um motivo, eram exatamente fornecedores de algum apoio financeiro e não só. Esta questão é interessante, Daniela. Depende do que é que os viajantes estão a escrever. Se for um livro de viagens geral e que não é publicado como científico, esse problema, e sobretudo no século XIX, XVIII, XIX, o problema do rigor científico não era tão acentuado como hoje, não é? Portanto, um relato de viagem é um relato de viagem pessoal e é aquilo que eu apreendo, é a minha realidade. E um relato de viagem e um diário são sempre documentos super subjetivos. É a forma como eu, o escritor, o viajante, apreendi aquilo. Os relatos de viagem sobre Portugal nos séculos XVIII, XIX e até XX e XXI estão cravejados de erros, porque o guia turístico, para não se calar, inventava. Portanto, enganava o informante ou o informador ou o interlocutor. Portanto, agora penso que em termos de antropologia se fala mais em interlocutor do que propriamente informante, mas o próprio autor, o viajante, também é. Eu uma vez, há pouco tempo, quando a Madonna morava em Portugal, isto agora
já um bocado para a cultura popular, ouvia um guia turístico, um condutor tuk-tuk, ele disse as maiores barbaridades sobre Lisboa e a relação de Lisboa com Madonna, para agradar aos turistas, e estava-lhe a dizer aquilo que ele sabia que eles queriam ouvir e que ia prender a atenção deles, portanto. E claro que isto depois entra na literatura, nos escritos dos viajantes, portanto, eles replicam erros, não só os erros que leem nos viajantes anteriores, como os informantes, os guias locais, lhes transmitem. E muitos autores, quando identificam esses erros, dizem mesmo, tem sido dito até aqui, a tal retórica de que o meu livro de viagens é melhor do que o anterior, comprem ao meu. Portanto, essa questão, na escrita de viagens, não se coloca muito, nem diminui o relato de viagens, porque é um relato de viagens, não é um trabalho de investigação científica. Portanto, claro que isso dá lugar a fabulações, coisas que se esqueceram, coisas que se perceberam mal, mas a literatura de viagens é, por natureza, subjetiva e tem que ser lida enquanto tal. Aquilo é a opinião e é a forma como aquela pessoa que está a escrever apreendeu a realidade. E isso não diminui obra nenhuma, ou não quer necessariamente dizer que o autor queria enganar ou passar por mais científico quando está... Às vezes são erros de memória, investigação mal feita, ou os próprios informantes dos autores que o induziram a erro. João, não ouço. Eu estou a dizer, Manuela, queres dizer alguma questão? Estás-me a ouvir, Manuela? Não se ouve. Não estamos a ouvir. João, fala tu agora. Estão a visitar... Espera aí, que a Manuela está a estabelecer... Manuela, consegues ouvir? Mas nós não ouvimos a Manuela. Nós não estamos a ouvir. Pai, eu vou falando até resolver aqui o problema da Manuela. Eu ia só chamar a atenção. Uma coisa é o romance e outra coisa é os relatos de viagem, como o Rogério estava aqui a dizer. E quer no Stanley, quer em outros relatos, a componente científica acaba por ser interessante. E, aliás, é tão interessante que quando nós muitas vezes vemos estes exploradores, nós percebemos até algum conhecimento específico dos produtos. Portanto, há um reconhecimento daquelas substâncias, um reconhecimento daquela flora e daquela fauna. Aliás, nos relatos ou nas obras do Stanley, nota-se muito, e estamos a falar, estou a falar aqui do Stanley, porque tive que reler novamente aqui as obras que temos, e nota-se muito um pouco esse conhecimento académico e prática de vida que, aliás, outra nota que é muito importante são os seus registros. Eles dizem, já estamos a 50 graus, já estamos a 30 graus. E este lado da georreferência acaba por também ser muito interessante para nós percebermos nestas expedições de exploradores, não eram todos, mas muitas destas expedições, a necessidade deste rigor. Manuela, já estás? Já nos ouvimos. Eu achei interessante o que estava a ser referido, mas há coisas também que eu encontrei no Henrique Carvalho. Ele refere nos diários que há coisas que ele escreve nos diários que não pôde publicar. Não era conveniente publicar. Portanto, também eu achei interessante. E uma das coisas eram os diamantes. Já. Na Lunda. Uma das peças que eu expus nessa exposição sobre o Henrique Carvalho foi uma das espadas de honra que o governo português lhe ofereceu e que tem o contorno da lunda e com diamante cravado. Mas naquela altura não podia dizer.
E outras coisas que não eram convenientes da opinião que ele tinha. Mas é interessante. A subjetividade, não é? As visitas guiadas ao museu. Como? Peço desculpa. Era isso, as visitas guiadas ao vosso museu. Ah, sim. Logo que os museus puderem abrir, nós temos, aceitamos. No site podem se inscrever e telefonar para lá com os jovens que estão a fazer as visitas guiadas. Aliás, já agora, Manuela, recordar às pessoas que os museus vão reabrir no dia 5, no 5 de Abril, e que nós, enquanto museólogos, estamos de braços abertos para vos receber, quer que sejam visitas gerais ou visitas temáticas. Isto é novamente um abraçar um lado emocional que todos nós estamos à espera, exatamente porque visitar os museus é também um lado de completarmos exatamente o nosso conhecimento. Sim, sim. Já queremos é viajar, não é? Viajar não seja para ir ao museu, para fora de casa. Mas é que viaja-se muito com estas peças maravilhosas. É uma. Eu neste momento eu tenho ido lá, porque nós não podemos abandonar o museus, não é? Mas tenho lá vários estagiários e eles adoram sempre das universidades, não é? É uma coisa que os deslumbra, porque às vezes não imaginam, não é? O contacto com as peças. Eu até vos digo, podem viajar dentro dos museus e neste caso aqui no Museu da Sociedade de Geografia, no Museu da Farmácia, sem ter que pagar uma multa de 6 mil euros como os ingleses querem colocar, portanto é muito mais interessante e têm essa possibilidade de viajar exatamente por este novo mundo. Meus amigos, eu quero agradecer imenso a vossa simpatia, novamente a vocês os dois, é sempre um prazer nós podemos partilhar opiniões. Muito obrigado pelo convite. Não é nada mais do que estes laboratórios tertulianos que o Museu da Farmácia acaba por fazer, que eu tenho a certeza que nos vai aproximar mais. Eu acho que está a ser uma descoberta para muitas pessoas, todas estas tertúlias, e quero-vos deixar aqui um apreço a todos aqueles que nos foram acompanhando e a todos os convidados, e especialmente a vocês os dois. Muito obrigada. Obrigado, estimados amigos. Obrigado. Vemos numa próxima oportunidade e esperamos por vocês a partir do dia 5 aqui em sítio nos museus. Sejam sempre muito bem-vindos aqui aos museus porque vocês vão estar em locais seguros com conhecimento. Muito obrigado a todos. Obrigada. Obrigado. Bem-vindo.